Quer ver? Ele vai entrar aqui, gente. Cadê? Ah, olha isso, gente. Ele tá vendo. Ah, galera, vocês não vão acreditar. Ninguém que vai estar correndo atrás de mim dentro desse labirinto, galera. Olha só isso, gente. O Bob Esponja. Yeah. Vixe, olha só isso. Que é isso? Ele é todo bugado. Gente, ele voa também. Tá de brincadeira que esse Bob Esponja voa. Olha só a cara dele, gente. Ai, ai. Ele é muito rápido. Imagina ele dentro do labirinto, galera. Olha só isso, gente. Ele é muito rápido. Tá de brincadeira, gente. Ele é muito rápido. Bom, galera, como vocês podem ver, a gente tá aqui no labirinto. Eu vou encher esse labirinto de Bob Esponjas. E meu amigo tá ali, gente. Olha só isso, meu amigo tá ali. Vamos ali conversar com ele. Ó, amigo, deixa eu te fazer uma pergunta. É, gente, ele não quis me responder, não. Ó, amigo, responde eu aqui. Amigo! Vixe, deixa eu ligar a lanterna. Ó, amigo, responde eu aqui. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você vai me ajudar se caso o Bob Esponja vir correndo atrás de mim? Gente, que é isso? Gatinho, que você acha dele? Gente, não liga muito, galera, porque esse personagem aqui, meu amiguinho, ele é meio doido, gente. Então deixa ele pra lá, ele fica só dançando, ó. Ele fica toché, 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 toché. Olha lá, gente, ele para e começa a dançar. Vamos lá, então, galera, como vocês podem ver, lá em cima da torre, onde eu tenho que chegar... Vixe, que o Sonic tá fazendo aqui? Ó, tem esses personagens aqui, são meio doidinhos também, gente. Mas o nosso objetivo é a gente pegar a van e fugir. E que é isso? Mentira que aquele carrinho tá aqui em cima de novo, galera. A gente também vai poder andar com carrinho, né, gatinho? Você quer dar uma volta de carrinho? Com certeza, né, Lucas? Eu quero dar uma volta de carrinho. Vamos ver o que o seu amigo tá fazendo, né, Lucas? Seu amigo, ele é meio doido. Vai deixar ele sozinho, ó. Vixe, gente, meu amigo... Ô, amigo, sai daí, amigo. Vixe, olha lá, ele começou a dançar. Ele fica assim, ó. Deixa ele ali, né, gente? Vamos, então, aqui encher o mapa de Bob Esponjas, galera. Vamos... Gente, o Bob Esponja, ele é muito rápido, ó. Vamos colocar um, dois... Olha o tanto, gente. Ele ser rápido. Vamos colocar uns aqui perto da porta, gente. Calma aí. Pronto, aqui perto da torre. Um aqui... Um aqui. Gente, olha só o tanto de Bob Esponja no mapa, galera. Que é isso? Daqui não vai dar bom colocar... Ixi, eu coloquei um Lula Molusco. Que é isso? Oh. Ai, gente, dá medo. Ai, que bizarro. Tá, galera. Ah lá, ele voa, gente. Eu esqueci que ele voa. E eles é muito rápido, gente. Vamos começar. Meu amigo tá aqui, ó. Meu amigo não tá muito bem, não. Ele tá rodeando aqui o mapa sozinho. Tá de brincadeira, hein, amigo? Vamos lá, então. Vamos começar, galera. A torre tá pra lá. Vixe, olha só o tanto de personagens no mapa. Ai, tem um chegando. Olha isso, gente. Ai, vai, vamos correr. Vamos correr, galera. Nosso objetivo é a gente chegar lá na torre e a gente conseguir pegar o carrinho e fugir, gente. Gente, pra que lado que eu tô indo? Pra que lado que eu tô indo? Vamos lá, galera. Eu tô muito ansioso. Vamos lá, gente. Ai, eu tô escutando o Bob Esponja. Ele tá aqui. Ele tá aqui, gente. Ai, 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 ai. O Bob Esponja tá aqui, galera. Nossa, ele é muito rápido. Ai, ai, ai. Não, Tá, eu me assustei de verdade, João. Tá de brincadeira, hein, jogo? Me assustei de verdade. Deixa eu pegar aqui meu amiguinho de novo. Peraí, gente. Tá de brincadeira, me assustei, gente. Vou cair aqui, ó, onde a gente tava. Pronto, ó, a torre tá pra lá. Vixe, não dá pra ver. Não dá pra ver. Cadê a torre, gente? Vamos lá, galera, ó. Não tô escutando até agora, não. Ah, ele tá aqui. Ele tá aqui, gente. Olha só aí. Gente, olha o jeito que ele anda. Gente, que bicho bizarro. Nossa, eu achei que ele não ia me pegar, gente. Tá de brincadeira. Agora, além do... Como que é o nome dele? Ixi, gente, que é isso? Ó, ele tá correndo, eu tô escutando as pegadas dele, gente. Eu tô escutando a... Nossa, ele anda muito estranho, gente. Que estranho, gente. A pegada dele é muito bizarra, gente, ó. Cadê? Eu vou... Cadê ele, gente, ó? Dá pra ouvir a pegada dele, gente, ó. Ele tá aqui perto, ele tá caminhando. Ai, ele tá chegando. Ele tá chegando. Só que não, eu acho que não é o Bob Esponja, gente. Pelo barulho da caminhada, gente, não é o Bob Esponja. Eu acho que é o Lula Molusco. É Lula Molusco o nome dele? Eu não lembro, gente. Vamos lá, galera. Cadê a torre? Eu tô perdido. Ó, eu vou pedir pro editor erguer o áudio, ó. Ele tá chegando, ó. Ó, ele tá chegando. Ai! Tá, editor, pode baixar o áudio. Vamos lá, galera. Eu tô com medo. Eu tô com medo. Cadê, gente? Cadê a torre? Ai! Eu falei, gente. Eu falei que ele tava perto, ó. Eu falei que ele tava perto. Tá de brincadeira, hein? Vamos parar bem aqui. Olha ele ali, ó. Ai, ele tá lá. Ele tá pra lá. Vamos, gatinho. Corre, correndo. Olha lá a torre. Eu vi a torre, galera. Eu vi a torre, gente. Nossa, esse daqui tá sendo difícil, gente. Esse aqui tá sendo... Ai, ele tá aqui. Eu tô escutando as pegadas dele, gente. Ai, ele tá vindo. Ele tá vindo. Sai. Ai, gente, o Bob Esponja, ele é muito rápido. É impossível. Ó, meu amigo tá aqui. Ó, amigo, deixa eu te fazer uma pergunta. Você não vai me ajudar, não? Eles estão me pegando. Ai, Lucas, eu tô Meu amigo, ele só sabe dançar, gente. Olha só isso, ele fica desfilando ali em cima. Ele acha que ele tá num palco desfilando. Olha só, ele vai cair.
Amigo, me ajuda. Vamos sair daqui, gente. Olha o tanto de Bob Esponja no mapa, gente. Tem muito Bob Esponja no mapa. E eu tô escutando eles indo atrás de mim. Eu tô escutando eles chegando, gente. Eu tô escutando eles chegando aqui perto. Calma aí. Calma. Não, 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 não. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Gente, o Bob Esponja tá aqui. Vixe, gente, que é isso? Vamos lá, galera. Amiguinho, o que você acha? Você acha que ele tá por aqui? Eu acho que tá, Lucas. Gente, será que ele vai aparecer do... Não, não tem saída. Essa não. Não tem saída. Não, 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 não. Eu tô escutando. Não tem saída, ele tá aqui perto. Ai, ai. Não tem saída, gente. Não tem saída, ele tá aqui perto. Eu tô escutando. Gente, cadê a torre? Eu tô perdido. Eu tô perdido, gente. Cadê essa torre? Eu só quero chegar perto da torre. Cadê a torre? De verdade, gente, eu tô perdido. Essa não, gente. A gente tá perdido. Vamos lá, galera. Pera aí, o gatinho tá falando sozinho. Deixa ele, gente. Vamos lá. Ele é meio doidinho. Vamos lá, galera. Pera aí, cadê? Gente, cadê essa torre? Vixe, ele tá aqui. Ele tá aqui. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Eu tô escutando. Gente, ele tá muito perto. Bob Esponja. Ah lá, a torre. A torre tá pra lá. A torre tá pra lá. Ai, o Bob Esponja tá muito perto. Ó. Ah, ele tá aqui. Gente, ele tá literalmente atrás de mim. Ele tá literalmente atrás de mim, galera. Literalmente atrás de mim. Se eu olhar pra trás, ele me pega. Se eu olhar pra trás. Pior que nem é o Bob Esponja, gente. É o, como que é o nome dele? O Lula Molusco. Ai, não, por favor, Lula Molusco. Não me pega não, não me pega não, gente. Eu tô perdido. Calma, eu só tô correndo pra ele não me pegar, gente. Só tô correndo em direção aleatória. Só pra ele não me pegar, galera. Eu tô escutando, ele tá aqui perto, gente. Cadê essa torre? Achei, gente, eu achei a torre. Não, achei não, eu tô perdido, gente. Eu tô perdido, cadê essa torre, gente? Cadê essa torre? Cadê essa... Ah, agora é o Bob Esponja. Agora é o Bob Esponja que tá aqui. Tá cantando a musiquinha. Bob Esponja, calça quadrada. Ai, não, achei. Vixe, a torre tá pra lá, gente. Eu tava indo pro lado errado. Ai, ai. Ele tá aqui, ele tá aqui. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Gente, ó, lá, achei a torre, achei a torre. Ó, meus amigos tá tudo lá, galera. Meus amigos tá tudo lá. Ah, ele tá aqui. Nossa, ele tá muito perto. Ele tá muito perto, gente. Calma aí, calma aí, calma aí. É o Bob Esponja, porque eu tô escutando as pegadas dele, gente. Não, não é o Bob Esponja, não. É o Molusco. É o Molusco, gente. Ah, ele tá cantando a musiquinha dele, Bob Esponja, calça quadrada. Não, não, por favor, não me pega, não. Eu tô chegando, a torre tá ali. Vai! Vai! Ai! Que é isso? Ele tava dançando ali na minha frente, aí não tem como, né? Aí não tem como. Gente, pera aí, cadê meu amigo? Vamos chamar meu amigo, eu vou chamar reforço. Ó, amigo, deixa eu te falar um negócio. Você sabia que eles estão dançando lá na frente? Vamos lá, galera, eu vou levar ele lá. Ele quer que eu leve ele lá um pouco pra ele ajudar os bichinhos a dançar, galera. Vamos lá, ó, ele vai ajudar o pessoal a dançar. Vamos lá, vixe, ó, ó. Vixe, cadê? Que é isso, gente? Ele tá doido. Que é isso, gente? Olha o tanto de Bob Esponja no mapa, galera. Calma aí, ó. Tem um dançando bem ali, ó. Eu vou jogar meu amigo bem aqui, ó. Dança aí com eles. Dança com eles, porque aí eles vão deixar eu entrar lá na torre, gente. Pera aí, calma aí. Calma. Vai lá, amigo. Dança aí. Meu amigo, ele tá meio doido. Olha lá, gente, meu amigo. Eles estão dançando. Tocheto. Que é isso? Enquanto eles estão dançando, gente, vamos aqui. Não, calma. Deixa eu continuar onde eu parei. Eu parei bem aqui, ó. Vamos lá, galera. Deixa eu pegar aqui meu amiguinho. Ai! Pegar meu amiguinho. Cadê? Vamos lá, gente. A gente vai conseguir. Ai! Meu amigo tá aqui, tá? Ai, ele tá aqui! Ai. Meu amigo tá ali, gente. Mas cadê o Bob? Ó, meu amigo tá aqui. Cadê o Bob? Gente, cadê o Bob Esponja? Ô, amigo, sai da frente, né? Tá de brincadeira. Aí não vai ter como eu passar aí. Gente, meu amigo ficou parado ali. O Bob Esponja sumiu, gente. Vamos subir lá em cima? Calma aí, deixa eu colocar um Bob Esponja aqui, ó. Porque eu acho que eles esqueceram de vir me pegar, gente. Ó, tinha um bem ali, ó. Vem me pegar. Vixe, que é isso? Ele tá vendo. Ele tá vendo, gente. Ele tá vendo. Olha só isso. Que ele vai entrar aqui, gente. Nossa, ele me pegou. Não deu nem tempo de eu falar, galera. Tá de brincadeira. Calma aí, eu vou lá de novo. Meu amigo, ele nem tá me ajudando, gente. Vocês viram, né? Meu amigo nem tá me ajudando. Meu amigo, ele tá bem quietinho lá. Nossa, não deu nem tempo. Ó, oh, mano, o que você tá fazendo aqui, amigo? Como você veio parar aqui rapidinho? Tá de brincadeira, hein, amigo? Ah, nossa, mas eu vou dançar um pouquinho pra cá. Um dia, deixa, gente, que é isso? Esse meu amigo, ele é meio doidinho, gente. Vamos voltar aqui, galera. Ó, tá cheio de Bob Esponja aqui, tem um me esperando. Tinha um me esperando bem ali, ó. Ai, nossa, eu esqueci dessa criatura, gente. Calma aí, deixa eu voltar lá. Eu quero pegar a van, gente. E também eu quero testar aquele carrinho que tá lá em cima, gente. Ó, vamos lá, gente. Tem um bem aqui, ó. Tem um bem ali. Gente, cadê ele? Ah, ele tá chegando. Olha isso, gente, ele tá aqui. Gente, ele é muito rápido. Ele é muito rápido, tá nem tempo de eu mexer. Vamos lá, galera.
Vamos lá, cadê meu amigo? Olha lá, meu amigo tá dançando lá. Ó, amigo, tu tcheto, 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 tcheto. Ai! Olha ele ali, gente, esse bichinho é muito rápido. Ele é muito rápido. Comenta nos comentários se vocês querem que eu faça um vídeo só com ele aqui no mapa, gente, com o Lula Molusco. Ele é muito rápido. Tá, vamos entrar aqui, galera. Vamos entrar aqui. Vamos correr lá pra cima porque eles são muito rápidos. Olha lá, olha isso, gente. Olha isso aí. Ah, ele tá vindo. Mas peraí, bugou o jogo, gente. Vocês viram? Ele apareceu do nada. Não era pra ele ter aparecido ali. Jogo, jogo. Tá de brincadeira, hein? Não era pra ele ter aparecido ali, galera. Calma aí, eu vou voltar lá. Calma aí, eu vou... Pronto, ó, ele tá ali, ó. Ele tá bugado, que é isso, gente? Que é isso? Ele tá todo bugado, gente. Ai, olha isso, gente, ele tá vindo. Ai, gente, ele é muito rápido. Ele é muito rápido, não tem como eu correr. Simplesmente é impossível. É impossível correr do Bob Esponja. Calma aí, deixa eu pegar aqui de novo, gatinho. Vamos lá, gatinho, tá de brincadeira, hein, gatinho? Que você acha disso tudo? Ah, mas ele é muito rápido. Eu nem sei o que falar, Lucas. A gente vai ter que ir correndo. Tá de brincadeira, hein? Ó, tem um ali. Gente, eu acho que o Bob Esponja foi o mais difícil, o personagem mais complicado pra mim conseguir chegar lá na toa, gente. Sabe por quê? Porque eles não estão entrando lá dentro da casa deles, ó. Vamos entrar aqui dentro. Vamos entrar aqui dentro. Ó, não tem nenhum Bob Esponja aqui dentro da casa deles, galera. Ai, acho que eles estão me seguindo, gente. Nossa, eu esqueci de desativar, galera. Eles vão correr atrás de mim aqui dentro. Ai. Eu tô escutando um barulho. Será que ele tá aqui? Pera aí, deixa eu ver. Ai, olha só isso, gente! Os dois me pegou. Tá de brincadeira, hein? Tá, galera, vamos voltar lá pra torre, porque a gente tem que dar um jeito de conseguir pegar aquele carrinho lá e fugir, gente. A gente tem que dar um jeito de conseguir, porque a gente já conseguiu chegar aqui na torre. Ah, mas ele tava me esperando. Mas tá de brincadeira, hein? Gente, comenta nos comentários. Sério, esse daqui, gente, foi o personagem. Vocês viram? O coisa tava andando ali em cima do mapa, gente. Que bizarro. Esse daqui, galera. Ah lá, gente. Ele não quer deixar eu entrar lá dentro. Galera, o Bob Esponja não quer deixar eu entrar lá dentro de jeito nenhum. Calma só. Calma aí, gente. Calma aí. Eu vou dar conta de entrar aqui dentro. Pera aí, ó. Consegui. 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 Mas esse Bob Esponja é muito chato. Tive uma ideia, galera. Tive uma ideia. Eu vou fazer isso daqui, ó. Olha lá, ele saiu, gente. Vamos ficar assistindo eles daqui, ó. Ó, vixe, que é isso, gente? Ó, ele tá vindo correndo. Ele tá achando que eu tô no chão, gente. Eixe, ele pulou. Eles pulam, gente. Eu esqueci que eles pulam. Ah, corre, ele tá vindo. Parado lá embaixo. Que é isso? Ele tá dançando lá, gente. Ó, galera, eu cheguei aqui em cima. Meus amigos estão aqui. Que ai, que susto. Achei que ele estava subindo. Ó, que é isso? Você tá olhando pra lua? Gente, que bizarro. Vixe, que o Sonic tá fazendo aqui, gente? Ó, tem um carrinho aqui, galera. Vamos testar ele, gente. Que é isso? E anda, gente. Olha só isso, galera. O carrinho. Tchê, tchê. Tá de brincadeira, hein? Tá de ai! Nossa! Caraca! Vocês viram? Gente, o Lula Molusco que apareceu lá do nada. Cadê, gente? Vamos voltar lá, porque o Lula Molusco decidiu... Gente, cadê a van? Cadê a van, galera? A van sumiu. O Lula Molusco pegou. Oh, olha só isso, ele tá tentando subir aqui. Gente, a van... Ali, a van. Vamos lá pegar a van, gente. Ah, tá sem roda. Ah, tá de brincadeira, gente. Tá de brincadeira. O Lula Molusco não sabe brincar, gente. Ele destruiu a van. Mas então, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Corre pra assistir esse vídeo aqui. Vejo vocês no próximo vídeo. Fui.